Um oferecimento? Café da Coop. O único café com gosto de cachorro. Ele deixa você com gosto de cachorro na boca. E o garoto propaganda do café é ninguém menos que Dinolino. Diga lá, Dinolino, por que é que o café da Coop é do melhor? Pô, Dino, esse café é do bom mesmo, cara? Pô, se é, cara. Eu vou até fazer o copinho pra você, hein? Pô, Dino, muito chateado de suporte, cara. Ué. Vou fazer. Ih! O cara tem que trocar de imagem ali no off-screen. Eu trouxe o café pra você. O café da curva, mas é do bom, né? Esse, velho, eu te falei. Vou dar um gole, velho. Pô, cara, eu não tô me sentindo muito bem, não. Fatality. O teatro de Nolino que eu consegui fazer foi isso aí, Cavalheiros. Pode não estar da melhor qualidade, mas a animação ao vivo, cara. Você sabe como é difícil fazer animação ao vivo. E...